Guess you got all you wanted. Yeah, I don't know why suddenly you're gone. You're mad. Partiu caminhada. Eu vim daqui. Ali não dá pra ver, descamba lá pra baixo. Aqui tem uma encruzilhada. Vai. Vai pra cá. E eu vou pegar subindo aqui pra cima. Meu tio vinha vindo. Eu saí de lá, ele não viu. Mas ele já tinha levantado. Agora é 5:30 da manhã. Mas acho que ele vem vindo pra trás aí. Foi. Depois de 1 quilômetro, saímos na estrada. Aí viemos daqui, ó. Essa caixa d'água aqui, saímos aqui. Peguemos a estrada cascalhada. Ali vai sentido cidade. Nós vamos aqui sentido rio. Olha lá meu tio onde vai indo. Aqui nós vamos andar por mais 1,5 quilômetro, mais ou menos. Que dá 2,5 quilômetros. Aí a gente volta. Esses 2,5 que completa 5. Que 5 caminhando aqui seria 10 na cidade de Prana. Aí ali. No vídeo aí não dá pra ter tanta noção. Ó, tem uma casinha aqui na beira da estrada. Ali tem outra no meio da soja. Mas umas duas casinhas tem ali. Aqui não dá pra ter tanto. Ó, como aqui é quebrado, você vê, ó. Eu tô aqui. Eu tô a uns 100 metros da casa. E só dá pra ver a cobertura da casa. Ó, o barracão, dá pra ver só a coberturinha. Aí aquele barracão lá que é mais alto, depois da casa lá, aquela pontinha branca, aí dá pra ver um pouco mais. Você vê a noção que é o morro aqui. Se você esperar o meu tio andar mais 50 metros ali, ele some já no buraco que tem ali. Bora lá. Chegamos. Aqui, ó. Viemos parar no meio da soja. Olha lá pra baixo, você vê as grotas. Os matos aí, ó. Meu tio tá contando as mentiras aqui logo cedo, que aqui antigamente morava um monte de índio. Ó, dá uma olhada aí, ó. Mentira. A visão só eu soja. Você de confirmar, falar que é verdade, falar que é mentira. Ó. Aí ah, sabe que eu fio no Val do Bosco. Eu vou virar aí pra você ver o pôr do soja. Ô, oh, pôr da soja, pôr do sol. Aí, ó, falei pra vocês que nós vim aqui nesse mato. Olha o mato aí, acabamos de chegar. Vai passar um motoqueiro aí na estrada. Alô! Olha a poeira que levanta. É simboliza de caminhar por aqui. Você vê como é que as coisas mudam, né? Aqui antigamente era um campo de futebol. Onde tá essa soja aqui, ó. Eu não sei como é que jogava bola aqui. O negócio é meio descambado. Meio quebrado. E ainda tem umas pedrinhas pelo meio. Há 40 e poucos anos. Olha quem jogou bola aí, ó. Tá embaçado aí. Já tô vendo 3 ou 4. Bora! Tá bom? Aí, ó.
6h20 chegando da caminhada. Saímos 5h25 caminhar. E eu e esse doido, ó, me tirou da cama, tava escuro. Não dava nem pra filmar. Tá iluminando com a luz do celular. Andamos uns 4,5 km, eu acho. Estamos chegando agora. Acabamos de chegar da caminhada. Chegamos aqui na casa agora. Os automóveis aí. Vou mostrar uma obra de um passarinho aqui pra vocês. Tá nitido aqui. Ó. Não, você pode ver. Você tá vendo esse ninho de passarinho aqui, ó? Isso aqui é um ninho de passarinho. Vem daqui, Adrio! Vem daqui de onde que eu tô. Ó. O passarinho fez o ninho aqui, ó. Ó, aqui por baixo, ó, você vê, ó. Não, daí não vai dar direito. Não vai dar pra ver direito. Vem daqui. Ele fez a entradinha dele aqui por baixo. Dali dentro que eu tô, você vê mais direito. Vai lá pra ver. Pera aí. Isso que é um passarinho, filha da puta. Vem por aqui. Oh, eu vejo, mas não é eu vejo. Ele puxa a ar, olha uma eu tenho que eu tenho que mostrar, rapaz. Quer ver chuva que entra aí? Ó, ele fez a entradinha por baixo, não dá pra ver não, o sol atrapalha. Acho que eu tenho que filmar isso aqui à tarde. Ó, ele fez o ninho. Aqui ele fez a entrada dele, ainda fez uma área quando chove pra não molhar. Puxou uma coberta. Não sei se dá tanto pra ver aí o buraco, ó. E esse passarinzinho é trabalhador, rapaz. Como é que pode um filho da... Nós fica daqui bem virando a casa aqui. Já tem fiota aí dentro. Nós fica daqui vendo ele entrar e sair aí. O fiotinho já tá malzinho. Eu fico besta. Como é que pode ter um bicho... Vendeu um pouco, foi aqui. E o colesterol? Né, Maria? Vamos vender. Como é que chama esse tomatinho, redondinho? Não é redondinho, é compridinho. Ele chama de tomate. Perdendo o tomate, ó. Chocar, eu acho. É tomatinho demais perdendo. Por que vocês não cataram esse tomatinho e levou pra rua pra vender? Você vai catar o quiabo, Bela? Não vou catar quiabo porque solão não tem nada. Cortei tudo. Olha o tomatinho perdendo. Olha o que é tomatinho perdendo. Eu falo perdendo porque eles não vão catar. A Maria vai daqui lá de noite onde nós estávamos pegar ovo. O rapaz da chacrinha aqui é caprichoso. Olha a mesa do churrasco. Só pegar a churrasqueira aqui e o couro comer, ó. Ô, rapaz, eu vou lá que eu vou ter que mexer com o almoço. Ó, Tata. O que que você tá caçando aí, Paulinho? Ó meu tio, onde ele tá lá na janela. O que que você tá caçando aí? Tá almoçando já, né? Já almoçou? Ó, onde ele tá lá, ó. Ele sente, sabia? Esse barulhão que fica fazendo lá. É. O povo conversa. Ele não mata bosta, né? Tá matando. Vocês não matam nada, rapaz. Ele sobou aqui lá e ele não segura. Tô falando pra ele que ele tá tirando adubo da terra, ele fala que não. Ele arrancou uns bagaceiras de milho aqui, umas canas de milho que já foi colhido. Aí tá
tá raftelando e leirando aqui, ó, pra plantar um feijão. É um feijão que ele plantou do meio do milho aí. O feijão tá até bonito, tem essa carreira aqui, tem outra ali, ó. E agora ele tá aí, leirando aí, disse que vai plantar feijão. Mas nem é pra ele plantar feijão, não é. Ela é um homem que tem muita fé em Deus. Tudo que a planta dá. Dá. Ó. Ai. Quiababa, nós vimos que ontem catamos 7, 8 quilos de quiaba aqui, ó. Pé de quiaba aqui, ó. Tudo quiaba, ó. Chacrinha aqui é da minha tia que mora em Marília. Comprou uma casinha com uma quartinha de terra aqui na Vila Rural em Altamira. Altamira do Paraná. Olha esse quiabo aqui, ó. Em 3 dias tem que colher. Que dá muito. Fala, ele é filho da peste. A casa onde fica lá embaixo, ó, dá pra ver só a teinha dela. Essa primeira aí é um... Ah, o sol faz um reflexo. Essa primeira teinha aí é um... Uma tulha, a casa da minha tia, essa aqui, ó. A de Marília aí comprou a chacrinha. E essa outra teinha que tá vendo no canto aqui, ó. Do lado direito dessa casa de Brasilite aqui, dessa tulha. É a casa desse pau de bosta aqui daqui, ó. Aí tira o quiabo de rodó, manda pra ela. Acabou o feriado, agora é hora de trabalhar, né? Mm-hmm.